Olá, gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer um vídeo pra vocês um pouquinho diferente do que eu tô acostumada. É sobre perfumaria, mas o tema é perfumes que eu levaria pra minha viagem. Bom, provavelmente quando eu postar esse vídeo aqui, eu já vou estar viajando. Nós vamos viajar de férias lá pros Estados Unidos. E eu vou, né, tô aí já pensando o que eu vou levar, que eu vou colocar na mala. Hoje eu já tenho mais maturidade, mais experiência para entender que eu não vou encher a minha mala na ida, porque na volta eu preciso de espaço, eu preciso de peso na minha mala, né? Porque eu pretendo comprar muitas coisas lá. Então eu vou fazer uma escolha bem cautelosa, assim, para não levar tantos itens e muito menos itens muito volumosos ou muito pesados. Então, eu trouxe aqui pra vocês alguns perfumes que eu consideraria levar na minha viagem. Quando subir esse vídeo, vocês já vão ter visto, provavelmente. Eu não sei exatamente se eu vou postar muito durante a viagem ou não, vai depender, mas eu quis trazer esse vídeo pra mostrar perfumes que eu consideraria levar, tá? Algumas coisas que eu levo em consideração: fragrâncias que sejam versáteis, que eu consiga combinar bastante com outras, frascos que não sejam muito grandes. É claro que alguns aqui, por mais que eu quisesse levar, não sei se de repente vale a pena eu transformar em decan, sabe? Colocar em frasquinho menor e levar, por focar na fragrância em si. Eu também tenho o costume de, como é uma viagem internacional, eu evito levar perfumes que eu comprei lá fora, porque, né, vamos supor, você vai, já vou trazer provavelmente produtos que eu vou comprar lá fora, então não quero que, sei lá, isso, o valor do produto que eu já tinha entre na minha cota de valor de dólar ali que eu vou comprar. Enfim, então vamos lá as escolhas, vamos focar aqui. Um perfume que é novo na minha coleção, eu tô gostando muito, que eu super consideraria levar, é o meu Body Splash de Eudora, da linha La Piel. Esse aqui é o Cristais do Himalaia. Gente, ele é maravilhoso, é uma fragrância que eu conheci através da minha cunhada, que é minha cliente também, a Deise, maravilhosa. Ela comprou essa fragrância porque ela viu falar muito bem na internet. E depois, quando eu fui ao espaço do revendedor, eu experimentei, consegui estoque dele e eu amei. É uma fragrância... Ah, hoje eu não peguei minhas fitinhas, eu tô sem minhas fitinhas de boletos recortados aqui, mas dá pra sentir aqui, tá? Não se incomodem, gente, por eu não espirrar, não borrifar, porque às vezes tô com o ventilador ligado, pode voar aqui, pode voar na câmera, então dá pra sentir aqui pela válvula, tá bom? Mas vamos lá. É uma fragrância bem almiscarada, com cheirinho de banho tomado, um cheirinho limpo, fresco, leve, muito bom, e tem um desempenho espetacular. Não tenho o que falar de... Ó, Body Splash, de linha La Piel... De linha Instance Deodora e linha Todo Dia da Natura. Deixa eu ver qual outro que dá pra gente, assim, elogiar com gosto. Acho que são esses. Esses três, assim, pelo menos que eu experimento, são muitas vezes Body Splash que tem desempenho de perfume. É claro que não são 100%, mas vários do que eu tenho dessas linhas que eu citei tem um desempenho muito bom. Então esse, embora seja Body Splash, ele fixa e projeta muito na minha pele. E pela fragrância mais fresca, mais... Ai, me fugiu o nome aqui agora. Ia falar acessível, não é acessível, gente. Versátil. Pela fragrância ser bem versátil, eu consideraria levar. A gente já viu lá a previsão do tempo. Vai estar um pouquinho mais calor do que tá aqui em Taubaté. Sabe aquela coisa assim... vai puxar um pouquinho mais pro calor do que pro frio. Deixa eu só virar um pouquinho vocês, que o sol tá vindo. O sol tá vindo, tá querendo chegar aqui. Então, vai estar um pouquinho mais calor do que tá aqui em Taubaté. Então, não vou pesar tanto nas fragrâncias super adocicadas. Lá vou eu aqui, encucada com a iluminação. Gente, que eu acabei de gravar a resenha dele, finalizei o vídeo agora, e eu até comentei com o Denis, falei assim, nossa, essa fragrância é muito deliciosa, e pelo tamanho do frasco, por tudo que ele entrega, provavelmente vai ser um dos que eu vou escolher levar, que é o Instance de Eudora. Gente, que delícia, meu Deus, tá aqui, ó, fiz a resenha. Gente, que fragrância maravilhosa, que é isso, Eudora? É uma fragrância floral frutada, abaunilhada. E extremamente confortável e com desempenho muito bom. E assim, vocês sabem que eu gosto muito de construir as memórias olfativas, né? Eu tenho um pouco, assim, o costume de abrir uma fragrância numa viagem, numa ocasião especial, sabe? Eu tento marcar a abertura de uma fragrância associando com algum evento, alguma coisa especial. Então, de repente, seja uma fragrância que eu associe também à viagem, sabe? Eu gosto de ter essas memórias. Eu gostaria muito de usar essa fragrância na viagem. Ai, que delícia. Ele tem um desempenho muito bom, apesar de ser uma colônia, ele tem desempenho de Del Parfum na minha pele. Eu acho que vai ser um dos que eu vou optar por levar. Instance de Eudora. Não deixem de conferir a resenha aqui, que provavelmente eu já vou ter subido. Ai, deixa eu falar meu batom, menina, antes que eu me esqueça, vocês sabem. Eu já esqueci, passou 4 minutos, esqueci, mas lembrei agora. O batom que eu tô usando é esse aqui da Eudora, da linha Amulips, né, o batom Amulips, na cor rosa autêntico, que é aquele que você compra o refil
e encaixa aqui na case. Você compra o refil e a case. Lembrando que nós temos link de Eudora ou Boticário, tá aqui na descrição do vídeo. É o link de afiliado, um pouquinho diferente da Natura, eu não tenho meu cupom exclusivo. E temos também espaço digital da Natura, já já eu falo os cupons, tá? Vamos seguindo aqui. Não vou falar já, vamos entrar em Natura. Um que eu também provavelmente leve, até porque não só por ser uma fragrância que muito me agrada, mas também por já ser uma versão menorzinha, é o Biografia Tradicional. Olha que cuticute, gente, coisa mais fofinha. Ele tem, acho que é 25, são 25ml. Eu consegui comprar o kit dele no final do ano passado. Foi mais ou menos em outubro, novembro, que a Natura trouxe, acho que no kit de Natal, não me lembro, né? Minha região lá abre antes. Gente, mal sol tá vindo aqui. Eu gosto de sol, mas no vídeo começa a estourar a iluminação. Mas vamos seguir. O Biografia é uma fragrância muito limpa, sabonetada, muito fresquinho. Ai, gente, que delícia. Cheirinho de banho tomado. E o meu, ele tem um desempenho bom. Eu acho que a versão grande é um pouquinho mais forte do que essa versão aqui. Esse aqui eu levei na outra vez que eu fui para os Estados Unidos. Foi um perfume que eu usei num dia da Disney. Nós fomos na Disney em 2 dias, né? Na viagem do ano passado. Primeira vez que nós fomos à Disney. E um dos dias eu usei meu Biografia Tradicional. Então também tem essa memória olfativa com ele. E é um frasquinho pequenininho que não vai pesar. E é uma fragrância super versátil que dá para usar nos dias mais quentes tranquilamente. Então provavelmente eu leve ele. Ah, vamos falar aqui de Natura, né? Eu acho que a versão pequena dele não tá disponível agora, mas vocês conseguem comprar a versão grande dele. E qualquer outro produto que você queira adquirir lá no site da Natura, exceto o Crer Pra Ver, vocês conseguem comprar. Vamos lá, se for sua primeira compra. Ai, Tamires, acabei de fazer o cadastro no site da Natura e quero fechar uma compra lá no meu espaço digital. É só você procurar aqui, ó. Você vai vir na descrição do vídeo e vai procurar pela frase Compre Natura Online Comigo. Aí você vai clicar lá e você vai cair no meu espaço digital. Se você já tiver logado no aplicativo, né? Acabou de fazer o seu cadastro ou já tá logado no aplicativo, você vai em buscar consultor e procura por Tamires Camargo. Daí vão dar algumas opções, você vai na minha fotinha ali, você vai no escolher. Beleza, tá no meu espaço digital? Se for sua primeira compra, você usa o cupom Primeira Compra. Eu acho que ele dá 20% de desconto, mas ele é só válido mesmo pra primeira compra. Mas se já for a partir da sua segunda compra na Natura, no site da Natura, você pode usar os meus cupons TAGOSTO3, TAGOSTO4, TAGOSTO5... Tá agosto 6 ou tá agosto 7 ou assim por diante. Como eu não vou postar o vídeo no dia que eu tô gravando, talvez já tenham vencido esses cupons, mas é só me pedir lá no meu Insta, que é @tamirescamargo_oficial. Lá eu te passo os cupons atuais, tá certo? Então vocês encontram Biografia do tamanho grande lá no meu espaço. Um outro que, assim, eu gostaria muito de levar por ser uma fragrância bem calminha. Vamos supor, sei lá, vamos supor que algum dia eu fui andar em loja, experimentei muita fragrância, que eu já tô, assim, saturada de sentir cheiro. Sabe quando você quer, assim, ah, eu quero passar um cheirinho só pra não dizer que eu não tô perfumada, mas eu não quero fragrância forte, eu quero uma fragrância bem levinha pra descansar o meu olfato. Esse aqui da Granado, que é o Passeio Encantado. Gente, eu amo essa fragrância, vocês sabem. É minha fragrância favorita da Granado, eu gosto muito dele. Ele é bem fraquinho, tá? Então eu tive que passar aqui porque não tem mais nada aqui na válvula. Ele é muito, muito, muito leve. Ai, que delícia. Mas ele tem uma fragrância floral, delicada, almiscarada, assim. Como se tivesse um cheirinho meio leitoso também. É maravilhoso. Um cheirinho, assim, muito aconchegante. É pra você realmente descansar o seu olfato. Ele não vai projetar muito, ele não vai te incomodar, mas ele vai ficar ali mais pertinho de você, mais sente a pele. Se você usa pra dormir, você dorme e ele já parou de projetar antes, sabe? É muito de boa, muito na dele, sim, mas é maravilhoso. Gostaria de levar, porém, o frasco é grande e já fico meio assim. Um outro que esse aqui, nossa, com certeza levaria, é uma fragrância extremamente versátil, que ela vai falando, vai tirando pó. A minha local que ficam os meus perfumes geralmente pega pó ali. Bom, o Nartisan é um dos perfumes que eu super levaria também pra viagem. Eu lembro que no ano passado nós fomos também pra Natal. E pra quem assistiu os meus stories, meus vídeos na época, viu, eu usei ele até pra ir na praia, pra pegar dia de piscina. Eu usei o Nartisan, pra vocês terem uma noção do quão versátil essa fragrância é. É um dos favoritos de vocês também. Maravilhoso, não precisa nem espirrar, tá todinho aqui. Tem um desempenho espetacular. Um floral com uma saída cítrica.
fresco, potente e, sabe, com presença ao mesmo tempo, mas ele não incomoda. Gente, que delícia. Que delícia. Eu sempre agradeço vocês por vocês terem insistido comigo. Tamires, compra o Nartizan, porque vocês sabem que a minha percepção do Nartizan é que ele cheirava detergente. Eles falam assim, mas Tamires, como assim? Como é possível? É porque eu tinha uma amostra muito antiga do Nartizan e ela tava azeda, tava estragada, cheirava detergente. Então, na minha cabeça, o Nartizan, ele cheirava detergente velho ainda, sabe? Enfim, então, se você tem a amostra antiga, e cuidado, não se baseiem por ela. Se você puder ir numa loja física da Natura, pede pra experimentar. E se puder, mais ainda, compra no meu espaço. Compra no meu espaço pra me ajudar, tá bom? Enfim. Gente, eu brinco aqui, eu levo muita venda pras lojas físicas, tenho certeza. Muita gente fala que compra em loja física, porque tá lá, já acaba comprando, precisa do produto a pronta entrega. Muitos seguidores compram com consultoras, então é assim, é uma troca, entendeu? Eu levo cliente pra um monte de gente, aí de repente a loja permite que o meu cliente experimente lá e compre comigo. É uma troca, tá? É uma troca, e a gente vai espalhando, vai falando sobre perfumaria, né? Um que eu gostaria muito de levar, porque é uma fragrância que eu já criei muita memória olfativa positiva com ela, é o Splash do Lily. Vocês não estão vendo nada aí, né? Tá super sol, ó. O sol tá vindo aqui. Gente, o Lily pra mim é uma fragrância festiva, uma fragrância maravilhosa. Eu lembro que já levei o creme acetinado em viagens por diversas vezes. Independente da viagem, eu sempre levava assim pra usar numa ocasião mais especial. Então eu tenho muita memória olfativa com o Lily. Esse frasco, ele não é de vidro, porém tem bastante ml aqui, ele fica pesadinho. Não sei se eu levaria, mas eu gostaria de ter o Lily próximo a mim. Ah, apesar que eu tenho a versão do Eau de Parfum de caneta de 10 ml, é uma boa solução. É uma boa solução. Bom, gente, ainda faltam alguns, mas olha só. Pra quem já assistiu os meus vídeos da viagem do ano passado, sabe que tem um perfume da Natura, que é o meu favorito, e é o meu perfume oficial de Estados Unidos, tem uma história com ele. Ó, eu vou deixar ele por último, mas se você já é de casa, você vai saber. Comenta aqui qual que é esse perfume que provavelmente eu vou levar. Comenta aqui. Um outro que eu gostaria muito de levar, eu tenho um frasquinho de decan dele, acho que dá pra eu encher e levar. É o Mamãe Bebê Relaxante, que é o meu perfume número 1 pra dormir. E é assim, vamos supor, vai ter... como que fala? Vai ter... ai meu Deus, fuso horário diferente. Então às vezes meu corpo tá achando que é hora de ainda estar acordada, e de acordo com o fuso é hora de dormir, meu corpo não vai querer desligar, sabe? Então tem esse negócio do jet lag, que seu corpo ainda tá no outro fuso, enquanto no local atual que você tá já é outro horário. Então esse perfume, ele me ajuda a dormir, é como se mandasse um recado pro meu cérebro, assim, é hora de ir desligando, é hora da gente dormir. Então eu gostaria de levar ele, porque ele me deixa... ele é como se me deixasse mais confortável, no local aconchegante, como se me trouxesse pra minha casa, sabe? Assim, no sentido de realmente associar o cheirinho dele à hora de dormir. Mesmo que você vai dormir, assim, num local diferente, numa cama diferente, sabe? Pra você não estranhar tanto, é como se eu trouxesse um pedacinho da minha casa pra me fazer... pra me dormir... nossa senhora, me perdi toda aqui. É como se eu trouxesse um pedacinho da minha casa ali pra aquele meu ambiente deixar mais aconchegante, tá? Então é um perfume que eu consideraria super levar. Um outro que, assim, pensando em perfumão, assim, de repente usar numa ocasião mais especial, usar pra jantar, sei lá, alguma ocasião à noite, um dia que esteja mais frio, ou não, mas assim, se tivesse mais frio, eu com certeza usaria ele, é o Elysée Nuit de Eau Boticário Perfumaço. É um perfume que eu considero bem versátil, mas ele também segura muito bem se você usar à noite no frio. Maravilhoso, um chipre adocicado, levemente floral, e ao mesmo tempo ele tem umas notas frutadas, que eu pelo menos sinto umas notas frutadas aqui. Muito bom. Tem resenha dele aqui no canal, tanto do perfume quanto do creme acetinado. Maravilhoso. Eu super ficaria feliz de ter ele lá comigo, sabe? Dele marcar essa viagem comigo. Um outro que eu levaria, não tanto, assim, pela fragrância em si, mas também pelo frasco, que é o Luninha da Natura. Se eu tivesse o Luna tradicional na versão menor, seria melhor. Porque o Luninha, apesar dele se parecer muito com Luna, só que numa pegada um pouco mais frutada, o Luninha, ele tem um desempenho meio baixo da minha pele. Enquanto o Luna grande, ele tem um desempenho muito alto, você entende? Então, não é que eu não gosto do Luninha, eu gosto. Só que pensando em desempenho, eu vou mandando aqui. Só que pensando em desempenho, eu acho que ele não é tão forte assim. Então, talvez ele me deixasse na mão em algumas situações. Mas também nada impede de botar na bolsa, né? Então, pelo tamanho, eu consideraria levar ele. É uma fragrância que eu gosto. É bem parecido com Luna.
tá? Tem gente que teima comigo, ah, porque o Luninha é Luna. Não, Luna é Luna. Se você compra o Luna, escrito Luna, versão 25ml é um. Luninha é outro. São parecidos, mas não são iguais. A gente tem que tomar cuidado aí com as informações erradas, tá? É uma versão um pouco mais leve, um pouco mais frutada do Luna. Ai, gente, maravilhoso, mas só por isso mesmo. Só por conta de desempenho que eu tomaria um pouco mais de cuidado. Um outro que eu até levei lá no evento da Natura, quando eu fui no Destaque Natura, eu levei esse Body Splash. Gente, eu falei isso no começo do vídeo, né? Que eu Eudora, Lapiel e linha Todo Dia da Natura tem muitos Body Splashes com desempenho de perfume. E eu tô falando do Romã e Flor de Amora da linha Todo Dia. Ele tá assim, ó, quase saindo do espaço digital. Tem dia que eu olho, ele tá lá. Tem dia que tá indisponível, tem dia que sai, enfim. Então eu vou deixar em aberto aqui. Se você encontrar, vale muito a pena. Tem desempenho de perfume, uma fragrância maravilhosa. Eu fiquei surpresa, assim, porque eu não sou muito chegada em fragrâncias muito explosivas, muito fortes. Mas esse aqui, de alguma maneira, acabou me agradando muito. E é muito forte, gente. Sério, eu lembro de eu passá-lo no evento Destaque Natura. Às vezes eu passava de manhã e ele ficava ali projetando, projetando por horas, assim. É muito bom. E ele lembra o Scandal de Jean Paul Gaultier, porque eu tenho a amostra do Scandal aqui. E depois de tantas pessoas comentarem, eu acabei comprando, eu fiz uma compra e ganhei a amostra. E eu fui comparar e realmente achei bem parecidos, tá? Maravilhoso. Um perfumaço que vai daria pra usar, assim, pra ir jantar, pra ir no local mais chique, pra usar à noite. Sabe aquela fragrância que vai me acompanhar e não vai me abandonar? Super levaria ele. Apesar de ter muitos ml, ele tem embalagem de plástico, então não teria risco de tanto risco de quebrar e também não tem o peso do vidro, né? Penúltima opção que eu levaria, tanto pela fragrância quanto pelo frasco, é o Florata Flores Secretas de O Boticário, maravilhoso. Esse aqui vocês sabem, né? Eu tenho um vídeo muito antigo aqui no canal, que é a resenha do kit Florata Flowers, que vem esse aqui, e o Florata Rosé e o Blue na versão de 30 ml, são 30? Deixa eu conferir aqui pra vocês. Isso, 30ml. Esse aqui foi um dos que eu mais estranhei no começo. Eu não tinha gostado no começo, mas eu dei uma chance, depois me apaixonei. É uma fragrância que me agrada muito hoje. Tem um desempenho muito bom. E aquela fragrância pra você usar de dia, de noite, mas de dia. Parece que ele vai parece que ele vai te sufocar, assim, sabe? Ele tem um desempenho forte no começo. Mas depois ele vai misturando com o sol e ele vai dando um outro cheiro. Se você usa no frio, fica um cheiro. Se você usa no calor, fica outro. Gente, maravilhoso. Muito, muito, muito bom. Eu tô meio desconfiada das fragrâncias de O Boticário estarem oxidando um pouco rápido demais. Os meus perfumes, muitos deles, eles nem estão vencidos, nem tão próximo de vencer. Eles só estão abertos há mais tempo. E fica meio, você fica meio assim, tomar cuidado. Mas esse aqui não tá oxidando não, só fiquei com medo. Mas é uma fragrância que eu super consideraria levar, tanto pelo cheiro quanto pelo frasco ser pequeno. E agora vamos ao último. Vamos ver se você acertou aí qual fragrância eu levaria. E essa aqui tem que ir. Essa aqui eu vou terminar o vídeo. Já vai ali na minha bolsinha pré-mala. A minha mala não vai tão pesada dessa vez, se Deus quiser. Mas é claro, claro que eu não poderia deixar de levar o meu essencial tradicional. Gente, vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Que esse meu eu comprei... Vamos tentar mudar aqui, ó, peraí, gente. Eu não queria ter que editar esse vídeo não, tá? Peraí, vamos tentar mudar pra cá? Parabéns, ficou bem ruim. Ó, acho que aqui deu. Nossa, vocês estão vendo o espelho aí, né? Deixa eu só não posso dar cabeçada aqui. Só não posso dar cabeçada no meu próprio espelho. Na minha própria prateleira aqui. Mas acho que vai dar pra finalizar, porque eu queria mostrar pra vocês o próprio frasco mesmo. Acho que agora ficou melhor a iluminação, né? Esse kit aqui do Essencial pequenininho... Eu comprei no final do ano, ou no começo do ano, acho que foi esse ano, né? E assim, eu já tava pretendendo fazer essa viagem e eu falei assim, bom, eu quero levar o Essencial porque é o meu perfume oficial dos Estados Unidos, eu já fui duas vezes, não é muito, mas é, o Essencial é uma fragrância que marcou muito a viagem para os Estados Unidos. Enfim, na resenha dele eu conto mais sobre isso, muitas pessoas já sabem, né? E é uma fragrância que eu gosto muito, a minha mãe sempre usou o Essencial, eu sempre lembro de ir lá catar o Essencial da prateleira dela, porque ela tinha, o Essencial era o perfume de sair dela, assim, sabe? Então eu lembro que quando eu ia sair, alguma ocasião mais chique, eu também usava o Essencial, só que eu não tinha, eu usava o dela. Então a fragrância, sim, eu gosto muito e foi a fragrância que marcou, que marca as minhas viagens, né? Aí beleza, quando eu vi que tinha opção do essencial pequenininho no kit, eu comprei o kit, porque eu sei que eu vou levar o essencial pra viagem, então se eu levar a versão menor, é melhor, porque vai ocupar menos peso e menos espaço. Então a minha está lacrada, e sim, vou abrir com vocês, ó, certo? Vou abrir aqui com vocês
floral intenso, tem 25ml. Eu acho que ele não tá disponível pra compra agora no meu espaço digital, mas sempre varia. Às vezes a Natura, sei lá, traz um kit que tem ele, aí não vende todas as unidades, depois eles vão desmembrando os kits, tá? Ó. Ai, que bonitinho! Ai, que fofurinha! Ai, meu Deus! Que neném! Eu vou levar esse neném aqui, ó. Ai, gente, que coisa mais fofa! Que bonitinho! Ele é a mesma coisa, ó. O mesmo degradê aqui do rosado. Vamos, câmera. É o mesmo degradê do rosado pro transparente. A tampa em rosado. Nossa, a cor do meu esmalte. Que coisa mais chique, olha. Belíssimo. Gente, que lindo, que lindo, que lindo. Amei. Vou tirar o zoom aí. Pronto. Ó, vou borrifar aqui pra contar pra vocês se ele tá a mesma fragrância do frasco grande, que creio que sim, né? Era pra ser. Enfim, não me preocupo muito com isso, porque a Natura geralmente segue certinho aí as fragrâncias, né? Deixa eu ver. Acho que aqui tem um espaço. Ai, tá contra o sol. Ai, que névoa perfumada que deu aqui. Essencial tradicional. Ai, gente, que delícia. Gente, sério, parece que eu... Parece que ele já me traz... memória, sabe? A hora que eu sinto a fragrância me traz boas memórias, me traz essa, muita referência boa, muita lembrança boa. Ai, gente, que delícia. Um floral delicado, romântico, feminino. Não sei em relação ao desempenho dele. Aquelas, acabei de abrir e eu já quero que ele encorpe isso em poucos dias, tá? Eu quero que ele vá uma bombinha. O meu grandão, ele tá quase acabando. Usei ontem, inclusive. Só que esse, o meu grandão atual, ele... Deixa eu só contar a história, né? O meu primeiro essencial que eu comprei mesmo, que era meu e não da minha mãe, foi uma versão de 25ml que eu levei pros Estados Unidos lá em 2017. Aí usei, usei, usei até acabar. Aí beleza, depois disso eu comprei um essencial grandão. O essencial grandão, ele não veio com desempenho tão bom quanto o do pequenininho, entendeu? Não sei se nisso também trocou versão, porque eu acho que teve troca do frasco. Foi pro último frasco, quando eu comprei o frasco grandão. Então esse pequenininho aqui é da última versão que tem. Então eu não sei se ele vai estar com desempenho bem forte ou não, mas eu vou contando pra vocês, tá certo? Mas sem dúvida nenhuma, esse aqui já vai ficar ali no meu, na minha pré-mala pra eu levar ele, porque é o meu perfume oficial, tá certo? Gente, é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Me contem aqui quais perfumes vocês levariam dessa seleção que eu trouxe pra vocês. Lembrando, ah, agora que eu vou falar, esqueci, né? Os meus cupons... Ah, não, falei! Tô doida, gente. É o segundo vídeo que eu tô gravando, já não sei o que eu falei, o que eu não falei. Mas lembrando que vocês têm os cupons de desconto lá no meu espaço, usem lá, tá? Agosto 3, 4, 5, 6, 7. Vai colocando os números em seguida, que eu sempre deixo cupons preparadíssimos pra vocês finalizarem as compras lá no meu espaço digital, tá bom? É isso, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça do like, se inscrever aqui no canal. Até o próximo vídeo, beijo, tchau, tchau!